E aí, salve, salve, galera, aqui quem fala é o Mr. Jeff, artista, dançarino, coreógrafo e diretor artístico. E hoje nós vamos dar continuidade aí nas nossas oficinas de breaking, beleza? Danças urbanas, da cultura hip-hop. E essas oficinas hoje, elas estão sendo ministradas em casa, beleza? Para que vocês possam praticar, executar. E hoje nós iremos trabalhar em cima de uma música de um funk beat nacional, beleza? Espero que vocês curtem, gostem e pratiquem, beleza? Fazer a sequência que nós fizemos agora na musicalidade, mas passo a passo para vocês entenderem, beleza? Então se liga. No começo, pode fazer o flow para pegar o beat, entender do jeito que vocês acharem legal, a identidade com o estilo de cada um de vocês aí, certo? Então a ideia é o seguinte: eu girei aqui, posso parar para a direita, posso parar para a esquerda. Nesse caso a gente começa com a esquerda, então puxa direita, pum, esquerda, pum, pum, direita, si, si, pum, pum, trocando, pum, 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 footwork, se repete, mesma coisa, pum, pá, pá. Pum, pum, lá, pum, pum, tá, aqui pra lá, pum, pum, tá, pá, sobe aqui, vem direita, puxou, puxou, pá, essa mesmo dá um kick pra chutar, pum, pum, subiu, up, clu, fou, na música, pá, espera o beat na música, pá, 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 pá. Perna, direita, abriu, pam, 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 atrás, direita, pam, pam, esquerda, tam, tam, direita, tam, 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 igual, tam, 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 direita, pam, pam, pá, pam, pam, pá, atrás, pá, tam, tam, pá, repete música, música, pá, pam, pam, pá. Música, tan, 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 footwork, volta completa, tan, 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 pra outro lado, tan, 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 pum, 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 pra frente, e frente, e frente, pra trás, trás, e trás, olha, olha, girei, chuta atrás pra frente, pum, pum, drop,
abre, cruza. E aí, se vocês quiserem fazer o freeze no estilo de vocês, é isso. Beleza? Espero que vocês tenham curtido e gostado desta oficina de musicalidade. Esse som é o funk como o legusco. Beleza? Nervosa. É nóis. Um abraço.